O número de processos que tramitam no judiciário relativos à violência contra a mulher já chega a quase 1 milhão. Só na Baixada Santista já são mais de 1.800 inquéritos instaurados somente este ano. Para debater este tema e marcar os 12 anos da Lei Maria da Penha, a Comissão da Mulher Advogada da UAB Santos promoveu um evento no dia 7 de agosto em parceria com a Prefeitura. O encontro foi realizado no Teatro Guarani, em Santos, e contou com palestras de especialistas no assunto. Veja mais detalhes na matéria. Doutora, tudo bem? Quantos inquéritos já foram instaurados só esse ano aqui na Baixada? Então, na cidade de Santos, que é a delegacia que nós trabalhamos, nós já instauramos 600 inquéritos policiais esse ano. Nós ainda temos inquéritos do ano de 2017 em andamento, o que leva a quase 1.500 inquéritos em andamento. E esse número de inquéritos, ele vem crescendo muito? Infelizmente, a cada ano nós temos um número maior de inquéritos, maior de registro de ocorrências. Quais são as maiores queixas das mulheres que são vítimas? Então, os crimes que normalmente mais ocorrem são as agressões físicas, que seriam as lesões corporais e a contravenção de vias de fato, e as agressões psicológicas, que normalmente se enquadram nas ameaças, e nas injúrias e nas difamações. Você percebe que as mulheres estão tendo um pouco mais de facilidade, menos receio em procurar uma delegacia? A gente percebe que elas estão mais seguras para fazer a denúncia. E, de fato, essa é a ideia da Lei Maria da Penha, né? A gente percebe que hoje é muito mais fácil a mulher conseguir essa informação. Então, ela tem um celular, ela tem uma vizinha, ela vai ao posto de saúde. Então, ela consegue obter essa informação de uma maneira mais fácil e mais rápida. Obrigada pela entrevista. A gente aguarda. Tem muito mais por aí. Diná, tudo bem? Tudo bem. Quais foram os avanços que essa lei trouxe? Olha, os avanços, primeiro, né, considerado que a violência contra a mulher é crime, né, punível de detenção, para que as mulheres se conscientizem, né, denunciem e que as mulheres se encorajem. A gente sabe que é muito difícil a denúncia, tem uma série de questões que envolve isso, né? Família, filhos, dependência econômica, financeira, muitas vezes afetiva, mas eu acho que a Lei Maria da Penha, né? Hoje aqui, a gente nesse evento, hoje à noite também tem outro evento, é uma lei extremamente conhecida, é uma lei que ficou, foi muito divulgada, inclusive pela mídia, então todas as pessoas conhecem, né? E sempre que há um crime, quando você vai publicizar esse crime, você menciona a lei. Então isso é uma lei que todas as pessoas conhecem e podem usufruir na questão da mulher a violência. E essa lei tem tanta força, ainda mais por conta da repercussão na mídia. Quais são os problemas que são mais enfrentados pelas mulheres? A gente costuma chamar atenção para os comportamentos abusivos. A violência, ela é um processo. Nunca você tem uma relação, digamos, tranquila e de um dia para o outro ele te agride. Não, a violência, ela começa com xingando, humilhando, tapas, pequenas agressões. Então, que a mulher fique atenta, né, aos primeiros sinais e denuncie. Muito obrigado, é isso aí. As mulheres têm que ficar atentas, já são vários os sinais. A própria Diná comentou alguns e vai ter muito mais pela frente. Doutora Isabela, prazer mais uma vez. Com relação ao evento de hoje, o que você tem a dizer? Bom, prazer estar aqui mais uma vez hoje. É mais uma data muito importante, porque nós precisamos conscientizar, orientar muito a população. Fatos recentes, como o assassinato aí da Tatiane Spitzer, mostram pra gente a importância do tema. Não é mimimi. E então realmente a gente precisa de muitas ações, falar muito, conversar muito e dar muito exemplo nas nossas famílias, conversar com essa geração mais jovem e respeito sempre, nada de violência, nada de desrespeito, nada de preconceito. E apesar dos casos de violência contra a mulher terem aumentado, as mulheres estão mais confiantes em procurar, né, os seus direitos. Há que se comemorar?
É difícil dizer isso, né? É, a gente comemora o fato das mulheres terem mais coragem, né? Mas, infelizmente, a violência não é fato para ser comemorado, né? Então, realmente é uma questão de esclarecimento, empoderamento dessa mulher para que ela tenha essa coragem de denunciar, de sair dessa rotina opressora, porque, na verdade, existe aí um movimento onde ela fica presa, né? E ela não consegue sair, porque a violência ela também é emocional e ela acaba sendo constrangida ali e ela não tem forças para sair. E é isso que a gente precisa apoiar e ajudar ela a sair desse círculo vicioso. A Comissão da Mulher Advogada aqui da UAB de Santos, ela é muito ativa. Quais são as outras ações que estão aí por vir com relação à Lei Maria da Penha, à defesa da mulher? Nós fazemos ações pontuais, então no Dia da Mulher nós tivemos uma conscientização sobre a mídia, no Dia da Alienação Parental nós comemoramos aqui com uma ação muito grande no Teatro Guarani, hoje que é o aniversário da Lei Maria da Penha estamos aqui falando sobre violência e vamos ter outro grande evento no Outubro Rosa, onde nós falamos de saúde da mulher, né? E essa questão também de qualidade de vida. Doutora, para quem tem dúvidas, como que a família dessa mulher vítima de violência pode ajudar de alguma forma? Ela deve interferir? Ela deve interferir sempre, tá? Procurar estar presente, ver o relacionamento, aquela coisa de briga de marido e mulher, ninguém mete a colher. Não, não é mais assim. A gente precisa estar apoiando, estar interferindo para poder salvar essa vida. Tá certo. Obrigada pela atuação, né, da comissão. Vamos acompanhar o evento e obrigada mais uma vez por estar aqui com a gente. O AB agradece. Nós é que agradecemos a oportunidade de estar aqui falando e esclarecendo ao seu lado. Obrigada. Fica com a gente que ainda tem muito mais coisa acontecendo hoje por aqui. Doutora, tudo bem? Me diz uma coisa, quais são os principais motivos que impedem uma mulher de fazer a denúncia? Nossa, são vários motivos, características que a gente pode dizer femininas. Uma delas é que nós mulheres somos um tanto onipotentes, né? Nós acreditamos também, o que é positivo, mas tem seu lado negativo, nós acreditamos também nas mudanças e nós acreditamos, então, muitas vezes, que essa violência que somos vítimas vai se modificar. Então, nós temos um ciclo de violência, um aumento de tensão, a promessa de que isso não vai se repetir, e aí nós entramos com nossa parte de acreditar que isso não vai se repetir, e depois, novo ciclo de violência. Então, é importante nós pararmos, ou melhor, acreditarmos nos limites que nós temos, né? E não termos a tolerância como uma qualidade acima, às vezes, da nossa própria vida e da nossa própria segurança. Exatamente, com relação a controle e limite, a mulher ela é um pouco controladora, né? A gente acha que vai conseguir dar uma mudada na situação. E qual que é a hora certa? Tem um momento em que fale, aí é o limite, é hora de procurar ajuda, de fazer uma denúncia. Como a mulher consegue se identificar nesse momento exato em que ela precisa de uma ajuda? Bom, primeiro, a gente deixar esse limite menor, né? Então, qualquer sinal de Sim. desconsideração, qualquer sinal de algum tipo de violência física ou psicológica, ou seja, de uma invasão, qualquer ameaça à nossa autoestima, nós temos que nos escutar. Não é... Ainda que verbal. Ainda que verbal, sim, porque em geral começa uma situação verbal. Aí a gente acredita que vai mudar e a gente acredita que isso vai se consertar, mas na maioria das vezes não se conserta. Então, o limite é não ter limite. É antes. Exatamente. E como deve ser feito um acompanhamento dessa vítima? Além do acompanhamento psicológico, que é essencial, família, amigos, todos devem ajudar? Com certeza, né? Nós precisamos contar cada vez mais com a solidariedade e com uma rede efetiva de proteção e de empoderamento. Esta é uma palavra que nós temos escutado cada vez mais, ou seja, de empoderamento. A nossa autoestima não pode mais depender do aval, né, dos outros. A nossa autoestima tem que depender o quê? De nós mesmos e desta rede que nos reconhece
reconheça como sujeitos de direitos. E não, sim, que seja sempre a mulher reconhecida como aquela que tem a paciência infinita, a tolerância infinita e que aguenta muita dor. Tá bom que a mulher tem uma tolerância, a mulher tem uma tolerância grande à dor, a mulher tem, é muito forte, é muito onipotente, mas essas qualidades não podem se voltar contra nós mesmos. Nós precisamos usá-las em nosso benefício. São 12 anos da Lei Maria da Penha. Houve muita evolução e não vamos dizer que vamos comemorar, mas ao longo desses 12 anos a gente está com uma força, né? Mas sem dúvida nenhuma, isso é um movimento que não é só brasileiro, esse é um movimento mundial, né? Nós vemos as mulheres reivindicando o reconhecimento do valor e, sobretudo, o reconhecimento das diferenças. Nós passamos alguns anos tentando atingir o que era o modelo dos direitos masculinos, né? Que era o prevalente na sociedade. Então, o modelo nosso era o masculino. E agora nós temos que reivindicar o direito à diferença. E nisto, o reconhecimento das competências que são mais femininas, não exclusivas, né, mas mais femininas, inclusive o reconhecimento de todo o trabalho que se faz, o trabalho doméstico, o trabalho na criação dos filhos, o valor da maternidade. Então, com relação à igualdade de direitos, nós não podemos deixar homogeneizar ou acabar com as diferenças. Eu ficaria aqui horas conversando com você, mas agora o evento vai começar. A doutora é palestrante hoje aqui, então fica com a gente, acompanha tudinho, que ainda tem muito mais. Doutora, muito obrigada, um bom evento e parabéns pelas iniciativas. Vamos lá, iniciativa da OAB, parabéns. Audrey, bom dia. 12 anos da Lei Maria da Penha, né? Já foram muitas as conquistas. E eu estou sabendo que hoje à tarde vai ter mais alguma coisa acontecendo. Você pode contar para a gente o que é mais uma vitória, algo a se comemorar? Sim, muitos avanços já ocorreram. A Lei Maria da Penha completa 12 anos. Dentro desse período nós conseguimos caminhar bastante, porém a gente ainda enxerga que a gente precisa avançar. Qual sentido? Sentido de estruturar melhor a Delegacia da Mulher para que as delegadas possam aí fazer o seu trabalho com mais tranquilidade, pensar em outras ações, como já vem ocorrendo com o trabalho belíssimo da doutora Fernanda, mas a gente precisa olhar como nós podemos apoiá-la. Então a gente vem com uma parceria com a Ordem dos Advogados de Santos, Câmara e OAB Santos, para o envio de um ofício ao Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, solicitando a instalação de uma vara especializada para as mulheres na nossa cidade, aqui em Santos, que são muitos os casos de violência doméstica. Só aqui em Santos já são mais de 1.800 inquéritos instaurados. Exatamente. É um número grande, então acho que essa iniciativa vai realmente ajudar. Com certeza. Em 2016 foram 1.500 casos, em 2017 1.700, a gente 1.700, 1.800. Neste primeiro semestre a gente já está atingindo aí quase mil boletins de ocorrências feitos sobre violência doméstica. Então é um olhar que a gente precisa ter diferenciado realmente. E a instalação desta vara vai fazer com que a gente tenha uma celeridade maior na análise desses processos que hoje são encaminhados a 6 varas criminais, o que causa uma morosidade. E nesses casos nós precisamos de uma urgência. E a vara vem para isso, então, para ter esse olhar especial àquela mulher que foi vitimizada. Doutor, 12 anos de Lei Maria da Penha. É muita honra, ainda mais saber que a OAB está organizando em parceria com a Prefeitura um evento como esse. O que o senhor acha desse evento e do que ele pode trazer, dos benefícios e do quão as vítimas se sentem acolhidas em saber que a lei está aí e está ajudando tantas mulheres? Pois é, nós sabemos que ainda existem muitas mulheres injustiçadas, muitas mulheres que ainda têm receio em fazer a denúncia. E a Lei Maria Penha e a divulgação e essas palestras vêm a esclarecer o que efetivamente é. Então, é um projeto que a Comissão da Mulher Advogada, junto com a Prefeitura, fazendo, levando informações às cidadãs, aos cidadãos, até para que o homem também tenha que saber, para evitar algum excesso, que ele possa ter o conhecimento, não do ser mais frágil, mas sim
de uma questão que era antigamente que ficava em quatro paredes. Eu acho que a sociedade precisa aprender a ter respeito por todos e a saber exatamente quais são os seus direitos e quando começa o direito do outro, acaba o seu. Então, essas são palestras que vêm acrescentar a divulgação, a demonstração, a que possamos ter um país mais justo, a que possamos ter um país mais legal. Então, é isso que nós queremos sempre, divulgar e fazer com que a sociedade possa cumprir os seus deveres. E especialmente no dia de hoje, que a mulher se sinta mais fortalecida e acolhida. São 12 anos da Lei Maria da Penha. Doutora, 12 anos de Lei Maria da Penha e uma iniciativa dessa, hoje aqui no Teatro Guarani, uma parceria da OAB, junto com a Prefeitura de Santos. Como a senhora enxerga esse trabalho, OAB, Prefeitura, para que seja divulgada uma lei tão importante quanto essa? Olha, bom dia a todos. A importância é que a mulher está começando a se desprender das suas raízes, né? Porque o machismo sempre imperou, né? E acontece que com a Lei Maria da Penha, a mulher começou a engatinhar em busca da sua autonomia, né, da sua liberdade. Então a importância da Lei Maria da Penha, dos 12 anos, que não foram fáceis, porque realmente ela foi repudiada, a lei, e não foi executada. Mas agora eu entendo que está melhorando. E a importância é muito grande dessa parceria, porque a mulher independe de órgãos e instituições, e elas têm que se entrelaçar em busca da melhor forma da mulher viver. E em Santos, eu acho que essa parceria está sendo muito bem vista. Eu acho que a mulher cada vez mais está procurando, buscando. Se sentindo mais segura, né? Isso, mais segura. E então está buscando informações. E aí, como é que pode chegar a informação melhor? Então, é através das instituições, do município e tudo mais, né? Ministério Público, DDMs, né? E fazerem um trabalho de conscientização à cidadania, à população. E é muito importante. Eu só tenho a parabenizar. São iniciativas como essa que fortalecem e que fazem com que a lei possa ser efetivamente comemorada. Murilo, 12 anos de Lei Maria da Penha, direitos humanos, são coisas muito interligadas. Qual a importância, como você vê esse evento hoje aqui, OAB, em parceria com a Prefeitura, num dia tão especial em comemoração à lei? Sem dúvida nenhuma, nós estamos esse ano vivendo um momento importante, são 70 anos da Declaração Universal de Direitos Humanos, né? E várias outras declarações, outros comitês, outras ações integradas tentaram ao longo desses 70 anos reforçar os direitos da mulher de uma forma de igualdade na sociedade. E os 12 anos da Lei Maria da Penha reforçam em lei aquilo que a sociedade precisa se conscientizar, que é reforçar essa conscientização de todos contra todo e qualquer tipo de discriminação contra a mulher, social, de violência doméstica, oral, agressão física, enfim. Então acho que é importante para a gente reforçar e cada vez mais a gente ter a consciência na sociedade em relação a esse assunto. É tudo uma questão de consciência e é isso que o evento de hoje quer passar para vocês. Doutora Kátia, ao longo desses 12 anos, quais foram os avanços da Lei Maria da Penha? Tivemos avanços no seguinte sentido. Hoje já se olha a violência praticada contra a mulher doméstica e familiar como algo que precisa efetivamente ser visto com a importância que tem, né? Lembrando que a mulher vive num contexto de violência desde os primórdios dos tempos, só que antes não tinha a proteção da lei e agora tem. Estamos vivendo um momento de transformação também na cultura, no entendimento de que a mulher também tem direitos, né? Não só deveres, né? E que todos devem ter direitos e deveres iguais. A partir do momento em que se vê a necessidade de termos mais delegacias, né, DDMs especializadas, mais juizados especiais de violência doméstica, mais casas-abrigo. Então, a Lei Maria da Penha trouxe esse olhar especial, enfocado na questão das consequências da violência que se pratica. A mulher que é vítima de violência, ela reluta em ir para uma casa-abrigo, caso haja necessidade, ou é um trabalho
mais fácil? É que, na verdade, não existem muitas casas-abrigo, só que as estatísticas mostram que, infelizmente, muitas mulheres não denunciam, não notificam. É, as estatísticas mostram que apenas 10% dos casos são notificados. É muito pouco. E mesmo assim, nós temos uma média de 11, a cada 11 minutos, uma mulher é vítima de estupro. A cada 11 minutos, nós temos um índice de feminicídios alarmantes. Nos últimos tempos, nós temos visto, né, mulheres que caem da janela, né, que aconteceu no Paraná, aconteceu agora em Brasília, são 3 casos na última semana. Então, nós verificamos que essa situação vem aumentando e as mulheres precisam ter coragem e acreditar que existe um sistema normativo que possa protegê-las, um sistema, uma rede de apoio, de atendimento. E isso nós estamos fazendo com esses eventos, como esse de hoje, é muito importante, porque aí você já traz ao conhecimento de todos, né, o que aconteceu nesses 12 anos, em que nós evoluímos, o que nós temos que aperfeiçoar. Você me perguntou das casas-abrigo, nós temos pouquíssimas casas-abrigo. Por quê? A casa-abrigo, a função dela qual é? Justamente a mulher poder ficar protegida daquele... Um preparo psicológico, talvez, tem, né? Sim, é um atendimento, tem que ser um atendimento com psicólogo, assistente social, tem que ter área jurídica, é multiprofissional, interdisciplinar, né? Então, porque essa mulher tem que ser vista como um ser humano que está carente, psicologicamente afetada, com certeza. Ela precisa de acolhimento nessa hora, né? Você falou a palavra-chave. Esse acolhimento tem que acontecer por parte da delegacia, tem que acontecer por parte das casas-abrigo, tem que acontecer por parte de advogados que vão defender, do Ministério Público, do Judiciário. Então, essa forma de proceder, esse acolhimento é a palavra fundamental. A forma que você recepciona é o jeito que ela vai acreditar ou não no sistema. Então, nós temos que trabalhar isso, aperfeiçoar a lei. A lei tem sofrido algumas transformações para melhor, né? E como tudo, né, acho que é passível de aperfeiçoamento, e eu acredito que nós estamos caminhando muito bem. Existem órgãos, a OAB mesmo participa, nós temos um assento junto à Coordenadoria da Mulher em Situação de Violência Doméstica e Familiar do Tribunal de Justiça de São Paulo, né, junto com os demais partícipes, Ministério Público, Defensoria, né, as secretarias estaduais, saúde, assistência social. É importante que todos se mobilizem, porque a situação de violência só vai ser resolvida quando cada um fizer o seu papel. Exatamente. Por falar num evento como esse, hoje aqui em comemoração aos 12 anos da lei, qual vai ser o tema da sua palestra? Eu vou trabalhar, justamente como nós temos uma psicóloga, eu vou procurar trabalhar os aspectos jurídicos e, mais do que isso, mostrar a importância dessa transformação cultural para entender que a mulher precisa do acolhimento e do tratamento, e a família também, muitas, porque a família é afetada, a mulher sofre a violência, a família também sofre. Com filhos ou sem filhos, ela tem uma família, ela vai sofrer no seu ambiente de trabalho, ela vai sofrer as consequências da violência como ser humano, onde ela estiver, né? Então, as medidas protetivas são muito importantes, é importante, né, as de urgência, as que também coíbem o agressor de praticar determinados atos, o afastamento, a proteção patrimonial, a proteção em todos os aspectos. Mas é importante, a psicológica principalmente, né, porque você bem lembrou. Mas é importante nós dizermos assim, eventos como esse aqui, e aliás eu queria parabenizar o AB de Santos, né? Eu já tenho jurisprudência aqui, né? Diz que eu já transitei julgado aqui em Santos, né? Tantas vezes que aqui estou, mas estou e aplaudo a cada vez que eu venho, porque sempre são eventos. Hoje a lei completa 12 anos. Quer dizer, você percebe que nós estamos aqui como se estivéssemos no dia 8 de março, né? Então são datas significativas para uma subseção que tem um trabalho primoroso. Eu quero cumprimentar aqui a nossa coordenadora regional, doutora Kátia Cação, da Baixada Santista, cumprimentar a doutora Isabela de Castro, todas as colegas que integram a comissão da Mulher Advogada, porque posso dizer que é um trabalho primoroso, de excelência, e que está fazendo a diferença para melhor na sociedade pelos direitos da mulher. Agradeço, vamos continuar acompanhando.